Olá, bom dia. São 10 horas em Manaus. Eu sou Gabriela Moreno e o Boletim Tempo desta segunda-feira já está no ar. Nossos repórteres flagraram descarte incorreto de lixo hospitalar no bairro São José Operário. Moradores relataram que essa situação por lá é frequente. Seringas, agulhas de fístula, sondas e documentos como notas fiscais, boletos e até um livro com informações pessoais de funcionários de uma empresa local. Tudo isso amanheceu assim, espalhado pela rua próximo à Feira São José, na zona leste de Manaus. Esta feirante diz que essa foi a primeira vez que jogam lixo hospitalar, mas constantemente outros tipos de dejetos são descartados aqui. Tinha muita pessoa juntando aqui, tempo de pegar uma contaminação, alguma coisa. Veio até soro com mijo aí jogado. De acordo com os moradores, todos os dias um caminhão desce esta rua, a rua 14, no bairro São José Operário 2, e joga todo esse lixo na calçada, a céu aberto. Diariamente isso aqui está cheio de lixo. Inclusive hoje tem até um lixo aí que, né, dá até de assustar, injeção, agulha, coisas aí que, Deus o livre, que pode até prejudicar a nossa saúde, né? Os objetos não foram usados, mas estão com a data de validade vencida, alguns no ano de 2011. De acordo com a Anvisa, os resíduos hospitalares devem ser descartados em sacos ou recipientes que evitem vazamentos e ações de ruptura, além de estar identificado. O descarte desse tipo de material deve ser feito em valas assépticas e não em aterros comuns e muito menos a céu aberto. Outra denúncia de descarte de lixo hospitalar de forma ilegal foi registrada pela população de Manacapuru. No vídeo é possível ver seringas e soro fisiológico que foram jogados como lixo comum a céu aberto no município. A equipe da TV em Tempo vai acompanhar o caso durante o dia de hoje. E olha só, a responsabilidade das empresas do polo industrial com o descarte dos resíduos produzidos por ela é tema de uma audiência pública hoje na SUFRAMA. O debate é por conta da declaração do presidente Jair Bolsonaro, que afirmou em uma postagem em rede social neste domingo que o governo estuda a possibilidade de reduzir de 16% para 4% os impostos sobre importação de produtos de tecnologia da informação, como computadores e celulares. A medida, caso aplicada, pode afetar diretamente empresas do setor instaladas na Zona Franca de Manaus. A comissão gestora da Feira da Manaus Moderna foi denunciada por um deputado estadual por cobrar propina a comerciantes do local. A extorsão seria praticada pela comissão gestora da Feira Manaus Moderna. Os feirantes seriam intimidados por um policial militar e obrigados a pagar uma propina para permanecer com o box em funcionamento. O caso foi denunciado pelo deputado Fausto Júnior. O parlamentar afirma ter sido intimidado pela administração durante uma visita à feira na semana passada. De uma forma muito agressiva, de uma forma muito intimidadora, chamou a polícia também lá, inclusive. Tudo isso num momento pacífico, eu estava conversando com os feirantes. Na denúncia recebida pelo deputado Fausto Júnior, os feirantes seriam obrigados a pagar uma taxa para permanecer trabalhando no local. Mas nós viemos até aqui, à Feira Manaus Moderna, para averiguar se de fato existem essas irregularidades. Ellington vende legumes e verduras. Ele paga R$ 25,00 semanais pela banca. Aí tem um período aí que eles passam a cobrar, se no caso eles não pagarem, o proprietário da banca não pagar, eles lacram a banca. Procuramos a comissão gestora da Feira Manaus Moderna. Nossa equipe foi recebida pelo presidente do Sindicato dos Feirantes. Davi Lima afirma estar amparado pela lei municipal e que a cobrança serve para a manutenção da estrutura física do local. Toda quinta-feira a gente passa para a secretaria, como pede a lei. Os inadimplentes resolvem com a secretaria. A secretaria que tem poder, se caso os feirantes não venham a pagar a taxa semanalmente, quem cobra é a secretaria. São cobrados R$ 25,00 aos permissionários de bancas de verduras, R$ 30,00 a quem vende peixe ou carne e R$ 70,00 aos comerciantes de melancias. A cobrança é realizada toda semana. Na visão do parlamentar, a conduta requer fiscalização. Encaminhar essas denúncias para o Ministério Público e o Ministério Público vai conduzir as investigações. E eu acredito que o Ministério Público vai conseguir a solução.
Um vídeo de câmera de segurança, onde possivelmente o carro de um motorista que está desaparecido desde a madrugada da última quinta-feira, foi reconhecido pela esposa da vítima como o carro de Bruno Vasconcelos de Almeida, de 35 anos. Imagens mostram o momento em que homens armados, supostamente policiais, descem do carro e rendem um homem que está parado na esquina da rua. Em seguida, uma viatura da Polícia Militar chega ao local para dar cobertura ao veículo. O comando-geral da Polícia Militar informa que, ao tomar conhecimento das imagens, informou o fato de imediato à Corregedoria-Geral da Secretaria de Segurança Pública. A Diretoria de Justiça de Disciplina abrirá um procedimento administrativo para a apuração dos fatos. E olha só, um motociclista morreu em um acidente na Avenida Max Teixeira, Zona Norte de Manaus. Meixa Piama tem os detalhes. O acidente foi na noite deste domingo na Avenida Max Teixeira, no bairro de Flores, na Zona Norte de Manaus. A vítima, identificada como Jander Nilson de Souza, de 38 anos, morreu depois de bater em um veículo ali no local. Segundo a polícia, que esteve presente no momento do acidente, o Jander Nilson vinha em alta velocidade e acabou avançando o sinal vermelho quando bateu nesse veículo. O motorista não fugiu do local e informou aos policiais a imprudência da vítima. Os policiais da 12ª SICOM realizaram todos os procedimentos. O motorista foi até a delegacia para registrar um boletim de ocorrência e prestar esclarecimentos sobre a morte do Jander Nilson. O corpo dele foi encaminhado para o Instituto Médico Legal para passar por exames. Eu volto com você aí no estúdio. Famílias afetadas pela enchente do Rio Negro em Manaus vão receber auxílio aluguel a partir desta terça-feira. Bárbara Mitoso tem mais informações. Mais de 1.800 famílias afetadas pela enchente do Rio Negro na capital devem receber o benefício auxílio aluguel oferecido pela Prefeitura de Manaus. As famílias cadastradas pela ação SOS Enchente 2019 podem comparecer até a sede da SEMASC na Avenida Irão, no centro da cidade, a partir do dia 18, das 8 da manhã até as 4 horas da tarde. São 10 horas e 9 minutos. No próximo bloco, a procura por passagens para o Festival de Parintins começou e movimenta o Porto da Manaus Moderna. É daqui a pouco. Música.